Olá a todos, eu sou a Ludmila Camparotto da Rural Clima e vamos para o nosso boletim climático dessa quarta-feira, dia 7 de julho de 2021. Bom, conforme a gente pode observar aí no mapa de previsão para os próximos 5 dias, temos um tempo aberto e sem chuvas em praticamente todas as regiões produtoras do Brasil. Um sistema de alta pressão, ele mantém o tempo aberto e inibe aí a passagem de frentes frias pelo Brasil ao longo dos próximos dias. Só há previsões para chuvas na região mais litorânea do Brasil, então se a gente observar aqui principalmente o litoral do Nordeste, com boas chuvas ao longo dos próximos dias, inclusive com chuvas para a região da Zona da Mata e Agreste Nordestino. E também chove muito na região norte do Brasil, então Roraima, Amapá, norte do Pará, com bastante chuva ao longo dos próximos dias. O Amapá aí, que já teve o plantio prejudicado devido ao excesso de chuvas, tem agora uma condição também preocupante para o desenvolvimento das lavouras, já que temos um excesso de chuva e nebulosidade, falta de luminosidade, que atrapalha de certa maneira aí o desenvolvimento das lavouras. E só há previsão de retorno das chuvas para a região mais ao sul do Brasil a partir da próxima semana. Então, se a gente considerar aí o meados da próxima semana, entre dia 14 e dia 15, o avanço aí sim de uma nova frente fria vai provocar chuvas em grande parte aí da região produtora do Rio Grande do Sul, chega também ao Paraguai e a partir do final da próxima semana, né, que é o início da segunda quinzena de julho, temos chuvas também sobre Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, podem chegar até São Paulo, grande parte aí do estado, região também mais ao norte do Mato Grosso do Sul e pega algumas áreas do Mato Grosso, então a gente precisa ficar atento a esse sistema para ver se, ó, lá pelo dia 18, né, na outra semana ainda, esse sistema pode atingir áreas de algodão também no Mato Grosso, que pode prejudicar de certa maneira aí as lavouras. O modelo americano, ele já não mostra essas chuvas. O modelo americano, ele indica que essas chuvas devem ficar mais restritas à região mais ao sul do Mato Grosso do Sul, né, toda a região sul, é claro, e mais restrita à região sul do Mato Grosso do Sul e sul de São Paulo. E chove também muito bem na faixa leste aí do Brasil, então Espírito Santo aí, fica atento à colheita do café, né? Café expostos aí em terreiros, e continua chovendo também nessa região mais ao norte do Brasil e pegando também o estado de Rondônia. Isso aí é a tendência para o início da primeira quinzena, da segunda quinzena, desculpa, de julho. Bom, em relação às temperaturas, as mínimas, elas continuam baixas, principalmente ao longo aí da manhã, toda essa faixa mais ao leste do Brasil, então pegando desde o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, chegando inclusive na região oeste da Bahia, Goiás e algumas áreas aqui do Mato Grosso, essa região mais sudeste do estado. Então a gente tem temperaturas mais baixas ao longo da manhã e temperaturas mais elevadas, uma grande amplitude térmica, né? Temperaturas altas à tarde, o que faz também com que a umidade relativa do ar fique mais baixa e com isso há riscos para a ocorrência de algumas queimadas aí nessa região sudeste, nessa região mais central do Brasil. Então ficar atento aí também a esses riscos para a ocorrência de queimadas. Bom, pessoal, então essa é a tendência aí para os próximos dias do Brasil, o tempo segue aberto, vamos pensar em chuvas na próxima semana. E falando rapidamente sobre os Estados Unidos, a gente tem previsão aí, se a gente considerar pelo menos até o final da semana, né, até a sexta-feira, de chuvas toda a faixa leste do país. Essa região mais ao norte aqui, que vai pegar a região de Iowa, Minnesota, Wisconsin, e também nessa região mais ao sul, chovendo muito bem aqui na região mais ao sul do Texas, pegando áreas de lavouras de algodão, e também toda essa região mais ao sul aqui, que vai pegar Mississippi, Alabama, Geórgia, com chuvas então para esses próximos dias. Se a gente considerar essa região mais central, a gente não tem tanta chuva, porém, observe aí para os próximos dias, ó, início até da próxima semana, chove também nessas áreas, inclusive essas regiões aqui das Dakotas, Nebraska, com chuvas, se a gente considerar aí, olha, até o final da próxima semana, chuva para todo o meio-oeste americano. Que se a gente considera, né, as chuvas diárias, os volumes são baixos, mas no acumulado,
Os volumes são relativamente bons. Lembrando que o solo deles lá, né, acumula muita água, então a gente pode até ter um certo problema para desenvolvimento das lavouras nessa região mais leste dos Estados Unidos. Mas aqui na Califórnia, Nevada, né, essa região oeste, o tempo segue aberto e sem previsões para chuvas ao longo dos próximos dias. Bom, pessoal, esse foi o nosso boletim de hoje. Um abraço a todos e um ótimo dia!